Vai fazer macumba agora, gente. Vem cá. Pera aí! Não joga fogo, não? É, filha, não é uma do vento. Me entendeu? Entendeu? Vinha. Ah, duas. Ó, Fábio, na minha tinha umas coloridas. Os menininhos da rua lá de casa estavam jogando as coloridas bonitas, viu? Chorando. Olha, Natal. Ah, Deus. Grava. Tô gravando. Podia ficar assim, vamos pela uma hora. Ixi, boy. Duas. Tá Segura bom, aí. tá bom, tá bom. É, meu. Joga lá na fogueira. Pera. Na fogueira. Bota eu guardo aqui. Manda vídeo. Olha o que tá chegando. Vamos apanhar aqui, ó. Dá. Mas põe em pezinho lá ou na mão? É, põe em pé. Deixa eu Papai tirar agora, esse dedo. pô. Mas pôs lá, gira no chão. Cadê o isqueiro? No chão. É só assim, É minha pé no chão. Tá mortando? é só correr. Nada lá, ó. Aí. Procura a mulher. Vai ver. Agora lá. Aí, eu vou beber uma água. Ela me jogou, minha filha. Sai. Não bateu aqui, ó. Batom. E já acabou. Daqui eu comprei foi dessa. A energia acabou. Isso que eu tô te achando. Foi assim, ó. Esse aí tem que ribar a pontinha dela, Como é que né? é? Não. Como é que é, Fábio? Peraí, deixa eu achar a ponta dela, né? Não é aqui, não? É aqui. Deixa assim, ó. Aí. Não, vai fumar lá, não vou. Olha lá. Bebê. Vai fumar lá mesmo. Vai, vou. Sobe. Agora tem que acender. Entendeu, pavio? É. Esse pior lá. Vai sair o pinhão. É muito rápido. Eu podia demorar do Eu vim pegar esse dia na mão e jogava pra cima. Pá. Esse é perigoso de não sair rápido. Ele roda ao contrário, a luzinha fica assim e ele A mamãe tá roda, mas quase voou. Ai, Saiu verde e vermelho. Mas tá tudo preto. você jogou alto, foi a Laranja, vermelho, olha lá, ué. É um piano mesmo, olha Engraçado que a gente lá. põe essa pontinha pra cima, vira e roda no chão. Sim, é um piano mesmo. É o piano que roda. tá acabando aí. E Maria? Pegou. Meu pai. Nossa Senhora Santa Maria. Meu pai, não sai daqui, não sai daqui. Ui, olha meu gato. E aí? E roda. Vi essa daí, eu vou jogar lá fora. É, também. Cobrinha. A cada esquerda. Tá com tijolo. Pega o pedal. Gente, ó. Joga na área. Ai, gente. Chuvinha. Não, chuvinha não, cobrinha. Cobrinha. Bora. Vamos lá. Vira a câmera. Hã? Pausa e vira. Não dá pra pausar e virar, não. É a bufa. Ah, vai para subir. Tem que ficar. Já! É a bufa. Bufa. Ela. Ela só. Agora você joga essa. Você quer? Ou eu jogo? Não, você é melhor, eu não quero morrer. Pera aí, deixa o negócio medir. Não estou assim.
punha no chão, igual a menina, né? Isso aqui é do dia a dia. Pera aí. Eu queria fazer uma coisa. Ah, não vai mudar. Se tivesse tipo um buraco, eu queria jogar dentro. Bora jogar um buraco dentro. Tá doida? Ela sai correndo atrás do meu, tá? Ela é louca, é? Vai. O vento. Ah, ventinho, engraçado. Oxe. Joga, Flá. Bufou. Ó, ventinho. Fome! Fome! Que tal jogada? Isso daí não, Vitória. Deixa eu mostrar aqui. Bora. Ah, tchau. Isso, meu Deus. 2 lá. Ah, não. Tem uma que eu confundi essa conta. Ah, se um foguete tivesse aqui, né? Ouvi! Comemora. Ouvi! Só que não tem um foguete, né? Tem um foguete não, mano. Vai jogar os seus. Os meus eu vou jogar pro lado fora, Ofa, viu? ofa. Ela vai jogar track. Ela vai jogar track. Aqui vai! Vai, Vi, joga os outros. Eu tô assim, ó. Deixa um. Deixa um. Bebê? Você viu o barulho que eu fiz? Vem. Aqui, ó. Gente, vamos gravar, né? Vamos. Eu não mostro minha cara. Ah, acho que eu tô com isso aí. É seu, velho. Pode deixar aqui em cima? Vai logo, boy. Vai. Olha o tamanho das cabeças dos Tá bom, boy. Acho que Uau! Esse foi forte, velho. Esse foi. Ah, pô. Isso daí foi mais fraco. Ouvi! Você montou Pausa aí, bora fazer. Ouvi!